combatem os canais da guerra, tudo tranquilo aí, pessoal. Vamos dar o retorno do som. Mandar um abraço a todos nossos amigos aqui, uma boa noite a todos aí. Hoje, dia 15 de agosto, tem muita gente fazendo aniversário hoje, gente. Muita gente fazendo aniversário hoje aí. Hoje é um dia bastante especial e depois a gente vai falar disso aí. Bom, pessoal, a gente tem as notícias aí. É muita coisa para conversar hoje, tá? Mas é muita coisa mesmo, porque nós estamos vendo umas viradas de jogo aí, né? No cenário internacional. Umas viradas no cenário internacional. Estava vendo esse mesmo vídeo aí, né? Da maneira ucraniana aí de destruir minas. Então eles estão usando câmeras térmicas. O problema, gente, da destruição de minas, quando você faz destruição de minas com artilharia, você tem um problema, né? Tem um problema meio complicado aí. Tendência a espalhar mais as minas ainda. Sei até que ponto que ela é efetiva, né? Eu acho muito difícil. Limpeza de campo de minas não é coisa para dias, é coisa para anos, né? Limpeza de campo de minas é coisa para anos e décadas. Coisa para anos e décadas. Então, eu não acredito muito nessas reportagens que a gente vê por aí. Vocês não esquecem o Lyndon Johnson. Vocês têm que estudar só jogar o Statham. Vocês têm que estudar o Lyndon Johnson. Vocês têm que estudar os Estados Unidos. O que eu noto, o que acontece? Ó, escreveu um negócio. Ó esse tijolo aqui, ó. Olha o tamanho do tijolo. Isso aqui deu até música do Pink Floyd. As Memórias de Nixon. Deu até música do Pink Floyd. Vocês têm que estudar, cara. Pô, vocês estão achando que o conhecimento vai entrar assim, da pá? Não vai. Vocês têm que entender como é que funciona os Estados Unidos. Se vocês não entenderem como é os Estados Unidos, como o país funciona, vocês não vão entender as guerras dele, gente. Querer partir só para análise do campo de batalha é de um primarismo sem tamanho, né? É primário. Vocês têm que estudar como é que funciona os Estados Unidos, como é que ele... Ó, pistola aqui, ó. Submissão sexual pelo Lindão. Ô, você fica falando em lanche, eu não jantei, farabuto. Não jantei. Você fica falando de lanche aqui, vocês querem me... É, a outra, ela... É, mas, pô, sério. Aí que tá, né? Eu tinha feito um vídeo, coisa de um mês ou dois atrás, sobre esse problema aí da OTAN, né? Então, o que acontece? Eu tinha falado que o Zelensky recebe o fantasma do Thiel. Eu fui profético. Pela que o YouTube censurou. Aliás, é engraçado. Ontem censuraram outro vídeo meu. Todo vídeo que eu faço comparação histórica com a Ucrânia, eles censuram. É uma coisa impressionante, né? Porque a gente, olhando o passado, você começa a entender o futuro. Olha, gente. É aquela música do Cazuza, né? Eu vejo o futuro repetir o passado. Nada, nada esclarece mais o futuro do que o passado, gente. Vocês têm que entender o passado. É, YouTube, mas é o que tem, né? YouTube é o que tem, cara. Não adianta reclamar, não reclama. Eu toco o barco, não esquenta a cabeça, não. Esse costado, esse casco aqui tá velho, assambado. Já bateu muita maresia nesse casco aqui, não esquenta a cabeça. Olha aqui, ó. Dados oficiais. Balanço comercial de juros. Estados Unidos tem déficit 60 bi. E a China até... É, o pessoal não acredita, né? Não adianta a gente falar, né? A gente fala essas coisas e o pessoal não quer acreditar. É, a decadência americana não tá fácil, gente. Aquilo não tem o que fazer, não. E, ó, você quer ver um negócio? É, Pink Floyd. É daquele álbum
aquela música The Final Cut, tem uma hora que ele fala The Fletcher Memorial Home. Escutem uma música chamada The Fletcher Memorial Home. E ele fala das memórias de Nixon, desse livro que eu mostrei aqui para vocês. Arte da Guerra é cultura, cara. Arte da Guerra é pop. É pop. A gente fala de Pink Floyd, a gente fala de Nixon. O canal é pop pra caramba. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês, gente. Ó. Olha aqui. Ó. A Fundação Soros vai terminar a maior parte das operações na Europa. Olha aí, ó. João Korovski, um abração para você, cara. Fica com Deus. Obrigado pelos superchats aí. Pessoal, quem puder dar os superchats, vamos ajudar, porque ajuda o Turbina aí, o motor de busca do canal, tá? Sempre Turbina. Olha aí, ó. Fulvio, obrigado pelos superchats aí. Entendeu, gente? Olha aí, a Fundação Soros deve parar na Europa aí. É tudo sinal do mundo para onde a gente está indo, né? Lembra quando eu falava lá atrás, falava, ó, cuidado, essa guerra vai ser uma coisa muito complicada. O pessoal tá achando que as coisas são simples, não são. Falava lá atrás isso. Ah, você errou, a Europa não congelou. Não, não congelou, vai acontecer outras coisas, ser tão ruins quanto congelar. Tão ruins quanto. Vocês acham que o pessoal vai passar por essa crise indene? Tá bom. Ó, Lindão, fiquei sabendo que o senhor me. Pô, a culpa é sua. Você não quis se candidatar à reeleição? A culpa é sua, Lindão Deus. Vamos dar o um like aí, pessoal. Ô, Genésio. Genésio, abração pra você. Juliano Gonçalves, um grande abraço. Eu acho que a BlackRock eles têm ativos de diversas moedas aí, né? Mas é inevitável, gente. É um mundo assim. O pessoal não estava preparado para essa mudança. Essa aqui é a verdade. Vamos dar o like aí, vamos ajudar o canal. O pessoal não estava preparado para essa mudança. Ninguém estava, né? É, se congelasse, estava bom. Ia ser bem pior. É a vida, né, cara? É fim de jogo, né? Fim de jogo é isso. Fim de jogo é isso. Então, a gente tem. Olha, pessoal, a gente tem que saber para onde as coisas vão. A gente tem que saber olhar para o jogo, né? A gente tem que saber olhar para onde as coisas vão. Aquele mundo que a gente conhecia não existe mais, pessoal. É um fato. Aquele mundo que a gente conhecia, ele não existe mais. Então, aí cada um vê o que quer fazer da vida, né? Aquele mundo que a gente conhecia não existe mais. Muita gente não percebeu isso ainda. Muita gente não percebeu. E é triste, gente, principalmente o pessoal mais velho, a resistência que eles têm a esse mundo novo, né? A resistência que o pessoal tem ao mundo novo. Francisco Antônio, abração pra você, cara. Fica com Deus. Se eu acho que estamos a caminho de uma terceira guerra mundial, por enquanto não. Tô vendo elementos para isso, não, gente. Tem muita gente sensata por aí. No momento, não. Agora, amanhã, outro dia, né? Hoje, não. Amanhã, outro dia. Olha o João Corozzi falando aí. Pois é, João, mas a gente tem que aguardar ainda. É cedo, né? Eu tô no compasso de espera. Eu tô no, a desdolarização é uma realidade. Ninguém confia mais nos Estados Unidos. Tá todo mundo de saco cheio deles, né? Todo mundo de saco cheio dos Estados Unidos. Vocês querem ver o que é os Estados Unidos, gente? Vocês querem saber o que é os Estados Unidos? Vou mostrar para vocês o que é os Estados Unidos.
mostrar para vocês o que é os Estados Unidos não conhece. Ó, essa aqui é a matéria da Forbes, tá? Essa aqui é uma matéria da Forbes. Isso aqui fala da Sackler, da família Sackler, tá? A família Sackler, para quem não sabe, ela é a dona da empresa aí que produziu o OxyContin, tá? Olha só, cara, o que que a Sackler fez nos Estados Unidos? Eles criaram uma epidemia de opioides nos Estados Unidos que matou mais de 500 mil de pessoas. A Purdue criou uma epidemia de opioides nos Estados Unidos que matou 500 mil de pessoas. Olha aqui, ó, tá aqui, isso é matéria da Forbes, não sou eu que estou falando. Mataram 500 mil de pessoas. Vocês sabem lá que é isso? Ângelo Fontenelle, um abração, Ângelo. 500 mil de pessoas. Isso aí faz parte daquele seriado do Netflix que eu falei para vocês, Império da Dor, aborda esse assunto aí. 500 mil de pessoas, gente. Essas pessoas foram mortas por causa da corrupção nos Estados Unidos. Exatamente, o painkiller. Exatamente, top. O painkiller. E em português está Império da Dor. É terrível. Nenhum país fez isso com seu próprio povo, gente. Exatamente. Tudo em nome da ciência. Tudo em nome da ciência. É o neoliberalismo, né? O lucro. É o lucro. O lucro. O lucro. Tudo é o lucro. Não, o lucro. Quero o meu lucro. Ah, o Dopsic. Cara, eu sou louco para assistir esse Dopsic, mas não tem na TV por assinatura, né? Acho que é da HBO, né? Sou louco pra assistir. Com o Michael Keaton, né? O Michael Keaton. É música do Judas Priest. É da música do Judas Priest. É, mas é aquela história, né, gente? Eles fizeram isso com outros povos, fizeram com o vietnamita, fizeram com o afegão, fizeram com o iraquiano. Um dia eles vão fazer com o próprio povo. Quem faz mal pros outros faz mal pra si um dia, né? Você não tem a menor dúvida disso. 500 mil de pessoas, gente. 500 mil de pessoas. 500 mil. E eu venho alertando aqui faz tempo, hein? Aqui no Arte da Guerra, eu tô falando disso tem um ano. Ô, Irineu, não é que é fora de série, é avassalador, cara. É avassalador, velho. É avassalador. É avassalador. Aqui, ó, tem hospital dos Estados Unidos. Pois é, o neoliberalismo, né? Seja bem-vindo ao mundo neoliberal. Seja bem-vindo ao mundo neoliberal. Isso aconteceu, acho que começou em 96, eu não sei que ano que parou. Em 2015, eles entraram para Forbes. A Purdue acumulou uma fortuna de 14 bilhões de dólares, cara. 14 bilhões de dólares matando gente. 14 bilhões. Ninguém fala isso daí, né? Ninguém fala disso. Só vai ver essas coisas aqui mesmo, no Arte da Guerra, no Rubão, nessa turma aí, no nosso pessoal. Essa não vai ver isso aí. Marco Rubinho, um abração para você, Marco. Fica com Deus. É, o neoliberalismo se importa com o bem-estar social do banqueiro. Terrível, né, gente? Mas o que a gente vai fazer? É uma verdade que está aí, que está estampado na cara de todo mundo. É terrível isso. É terrível. A série é pesada mesmo. É pesada. Porque você vai entrando. Ela começa leve. Ela começa, você vai entrando, você vai sendo envolvido pelo vício, né? A série vai te envolvendo no vício. Não sei se historicamente. Sei que porque o pessoal acusa, fala que a culpa é do chinês, né?
Luiz Carlos, por essa abração para você. Porque o pessoal coloca que o fentanil é culpa do chinês. Mas o vício é antigo, né, velho? O vício começa aí, né? O vício começa aí. Olha aqui, Luciano. Tô assistindo Império da Dor. É, pois é. A Perdi, ela preparou os Estados Unidos. O fentanil só conseguiu ser o que for, o que é nos Estados Unidos por causa da Perdi. Mas por isso que quando o pessoal fala, no Brasil vai ser uma coisa, não vai, cara. É diferente, são sociedades diferentes, né? Nemes, um abração para você, Nemes. Fica com Deus. Vamos ver. O que muda na geopolítica mundial com esse PC? A Europa vai empobrecer, né, velho? A Europa só vive com a exploração da África, né? Principalmente a França, né? É uma sociedade que está. Olha, gente, eu vou ser sincero para vocês. Eu acho difícil os Estados Unidos sair desse buraco. Eu acho muito difícil. Eles cavaram o buraco. Vamos dar o like aí, pessoal. Vamos dar o like aí. Eu não acho que essa conversa da Ucrânia reconhecer, gente. Eu não. Sinceramente, cada vez mais, quanto mais o tempo passa, eu acho que é se Deus é brasileiro, o diabo é americano. Quanto mais o tempo passa, eu acho que você não vai ter nenhuma paz se não tirar o Zelensky do jogo. Eu acho que o problema ali chama-se Zelensky, pelo que eu estou vendo. Ele incorporou o personagem, eu começo a achar isso, que ele incorporou o personagem e vai ser um problema. Eu não sei não como fazer com ele. Não, o Caçado Outubro Vermelho, parte do filme é verdade, mas foi uma fragata, não foi o submarino que desertou, foi uma fragata. O que eu acho dos exercícios militares da Polônia? Olha, gente, é rosnar, né? O russo não está se importando porque não é, o problema deles não é a Polônia, né? O problema do russo não é a Polônia. Não é esse o problema, né? O problema do russo era ali, a Ucrânia. Não é a Polônia o problema. Eu vejo dessa forma. Eu não sei aonde essas coisas vão parar, mas, na minha opinião, a Ucrânia não vai se recuperar tão cedo, não. Uma perda muito grande. Zé Augusto, o fentanil tá matando. Tá, mas são casos diferentes, cara. O que eu falei para vocês, não dá para comparar o que acontece nos Estados Unidos com o que acontece aqui. Não dá para comparar. Incorporou. É, ele incorporou o antirrusso, mas agora não sei como é que eles vão fazer. Né? Quem criou ele, que embale, né? Ô, Jorge. O arte da guerra não é pop, é alicérgico. Ah, mas segundo a ONU, mas quem que liga para a ONU, gente? Quem é que liga para a ONU, né? Quem liga para a ONU? A ONU é aquele parente caduco que a gente tem, que acha que manda alguma coisa na casa, ele fala, ninguém escuta. Ele fala, é aquele parente caduco que a gente tem em casa, que ele fala, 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 ninguém escuta, ninguém mais dá bola. Ninguém dá bola para a ONU, gente, pelo amor de Deus. Né? Quem é que dá bola para isso aí, cara? É uma instituição obsoleta já.
Ó, você quer saber o que é a ONU? Procura aí ver quantas vezes você vai ver a palavra ONU no Google. Dá uma googada, ONU, o secretário-geral da ONU, quantas vezes você vai ver ele? Você não vai ver mais, você não escuta mais ele falar. Só você procurar, dar uma googada aí. Já perdeu a... Perdeu. Eles se condenaram à irrelevância, né? É uma entidade corrupta, inútil, desnecessária. Vavá, Vavá, um grande beijo para você, Vavá. É, o Guterres é uma nulidade. Ninguém mais fala dele, né? A ONU se condenou à irrelevância, né? Eu acho que mais alguns anos ela desaparece. Não tem mais condições, né? Não tem utilidade, né? Não tem utilidade. Então, ela tem lado. Não... A ONU não fez nada para impedir algumas guerras e criou outras. Eu acho uma entidade inútil. Eu acho que não serve para nada. Sinceramente, eu acho que não serve para nada. Eu acho que não serve para nada a ONU. Eu acho que se acabasse de amanhã, você não ia saber. Você não saberia que ela acabou. Sabe? Você não saberia que ela acabou. Você não ia saber. Pô, acabou? Vai, acabou. Ah, mas como acabou? É. Aí você fala, o que que mudou na tua vida? Nada. Você não vai ficar mais rico, mais pobre, mais feio, mais bonito, mais nada. Mais gordo, mais magro, mais nada. Também, esse país da Europa aí que são vassalos dos Estados Unidos. Também. Mas é... O mundo é assim, gente. A Liga das Nações sumiu também. A Segunda Guerra Mundial engoliu ela. A ONU vai ser engolida. Mais cedo, mais tarde, mais dia, menos dia. Exatamente. A ONU, ela prejudicou muita gente também, César. É, vai levar tempo, né? O pessoal... Sabe também, gente, vocês querem as coisas da noite pro dia. Não vão acontecer, as coisas não vão acontecer da noite pro dia. Você não vê a guerra da Ucrânia? Tá durando faz um ano e meio, cara. Um ano e meio. Olha lá se não durar 2 anos. Se agora em fevereiro a gente não meter 24 velinhas lá. Né? Olha lá se não durar 2 anos. E aí? E aí? Como é que vai ficar? As coisas são lentas. As coisas são lentas, né? Roma durou 1.000 anos, gente. Roma durou 1.000 anos. E aí? Vai caindo aos poucos. Um país não acaba de uma vez. Vocês querem que a coisa aconteça de uma vez? Não vai acontecer de uma vez. Vai acontecer aos poucos. Acontece uma guerra ali, nego perde. Aí tem um desastre com o exército. Cai o governo. Vocês viram ontem? Eles estão querendo, vão fazer de tudo para prender o Trump. Vão prender, eu acho que vão acabar prendendo o Trump. Vai dar um problema muito grande. Essa turma não está raciocinando mais. Eles vão acabar prendendo o Trump. É inevitabilidade. E aí vai ter as consequências que tem que ter. Aí você fala, como é que os Estados Unidos chegou nisso? Ele chegou nisso porque outros países chegaram nisso também, cara. Roma se afundou no espiral de corrupção. Essa que é a verdade. O senhor tem 72 horas para fazer o diagnóstico da guerra. Pois é.
É, vocês querem tudo da noite pro dia, mas não dá, gente. Não dá. Isso é a versão traduzida da Guerra Restrita. Obrigado, Luciano. É, esses livros tem que ler. Mas não foi o chinês que criou a epidemia, gente. Foram os próprios americanos. Quem assistir essa série, a série é muito bem feita. O Painkiller aí, Império da Dor. Aí vocês vão acabar entendendo. Vocês vão acabar entendendo. Outra coisa, gente, que vai acontecer. Vocês vão ver aí daqui para frente muita notícia ruim sobre a China e a Rússia. Muita. Vai vir notícia ruim pra caralho sobre a Rússia e a China. Muita notícia ruim. Só notícia ruim. Vocês vão ver notícia ruim pra caralho. Muita notícia ruim sobre a Rússia e a China. Porque é a construção de uma narrativa, mas eu acho que isso não vai funcionar. Vão colocar muita notícia ruim sobre a Rússia e a China aí. Para tentar desviar o foco aí, mas eu acho que isso não vai dar certo. Eles vão falar que a China está quebrando, que a China é isso, que a China é aquilo, que a Rússia é isso, que a Rússia é aquilo. Vão fazer bilhões de notícias aí. Bilhões de notícias. Isso, faz parte. Mas não acreditem nisso tudo, não. Algumas são verdadeiras e outras não. É, eles vão demonizar. Não, eles vão dizer que a China está ruim. Vão dizer, a narrativa vai ser o seguinte: que o Biden vai lançar algumas medidas econômicas e que essas medidas econômicas vão quebrar a China. É isso que eles vão dizer, né? Que o Biden vai lançar umas medidas econômicas e que as medidas... Mas não vai, não é a realidade. Mas vão fazer mil e uma aí. É, China em deflação, Rubem. Eles vão fazer um monte de notícia aí. Vão fazer um monte. Adriana, advogado, um grande abraço para você. Empresa russa que pediu falência? Tô sabendo, não. Tô sabendo que hoje que sentaram o aço no oeste da Ucrânia aí. Se foi empresa falida, eu queria saber como é que é isso aí, né? Leôncio, vendo, um abração pra você, cara. Fica com Deus. Obrigado pelos superchats. É, Evergrande vai quebrar. Evergrande vai quebrar. É. O F-35 também. Lembra que eles falavam que tinha um foguete chinês que ia cair em cima da cidade? Vocês estavam lembrados disso? Que tinha um foguete chinês que ia cair em cima das cidades? Lembra? Tá lembrado? Ia cair um foguete chinês, destruir a cidade, por aí vai. É isso. Aí outra é que a população da China está ficando velha. Só a da China, né? O resto do país está. A população fica mais nova. Eu queria morar num desses países aí para eu ficar mais boizinho. Me fala onde é que o país está ficando novo, que o pessoal está ficando novo, que eu quero morar lá. Por que os ucranianos têm tão fascínio? Não sei, gente. Sinceramente, eu não sei. É algum país cheio de Benjamin Button. Ah, eu não sei, a história dos apagões. Eu acho bem esquisita essa história aí, né? Mas.
Eu não tenho condição de opinar, porque eu não sou técnico nisso, né? Vai lá pro Japão. É, o Japão tem isso. Não, mas eu não saio daqui não, cara. Brasil, meu pai, deixa eu quieto aqui. Deixa eu quieto. Tô feliz no Brasil, pra mim tá bom. É, o Estepa Bandeira é muito popular lá. Mas é, olha, gente, vou dizer uma coisa pra vocês. Tem um livro chamado Alternativa do Diabo, que é o que deu origem ao título desse vídeo, Alternativa do Diabo. Esse livro, Alternativa do Diabo, ele foi escrito quando a Ucrânia era parte da União Soviética. Já naquela época, os caras falavam em separatismo no Ocidente. É o livro do Frederick Forsyth, chama Alternativa do Diabo. Já naquela época eles falavam isso. Naquela época. Então se sabia que a Ucrânia era o ponto fraco da União Soviética. Eles sabiam isso. O Ocidente sabia disso aí. Aí deu no que deu. Eu acho que o que está acontecendo nessa guerra aí, né, é o ponto culminante de uma coisa que já vem sendo orquestrada tem décadas aí, né? Aí um dia deu problema. Isso ia dar mais cedo ou mais tarde. Ou a Rússia entrar em guerra com a Ucrânia, ela ia desaparecer, porque eles iam usar a Ucrânia para desestabilizar a Rússia. É. Exatamente. A culpa do apagão no Brasil foi dos chineses soviéticos da Venezuela. Alerson Lima, abração para você. Olha o Júlio perguntando se o exército iraniano é mais bem equipado. A questão não é essa, gente. A questão não é ser equipado ou não, a questão de capacidades, né? Você tem que fazer uma projeção de capacidades. A indústria de defesa do Irã é forte, né? A missilística do Irã é forte. O Irã é uma sociedade mais fechada. Sociedade mais fechada aguenta mais a porrada. Olha só, olha a porrada que a Rússia está aguentando. Olha a porrada. É. Sim, o caso do Simeon Petlura é emblemático. O pessoal conhece pouca história. É interessante. Bem lembrado isso daí. Alcam Sil, um grande abraço para você. Esse apagão teve influência da vitória nula do Brasil? Pode ter tido. Eu não duvido de nada, não. É. E, gente, a questão toda, você não pode comparar laranja com banana. O Israel não tem condição de fazer uma guerra direta com o Irã. Israel tem condição de fazer o que eles fazem, esses ataques de sabotagem, etc. Mas não pode entrar em guerra com o Irã. Então, quantos milhões de israelenses? 10 milhões? 8 milhões? Sei lá, o Irã tem 90 milhões. Como é que você vai entrar em guerra com um país que é 10 vezes maior que você, cara? Loucura isso. Israel não vai entrar em guerra com o Irã. No máximo, pode fazer algumas escaramuças aí, se enfrentarem no Líbano. É o máximo que dá, não dá para ir além disso. É uma realidade prática, cara. Você vai pegar a sociedade israelense e envolver ela completamente. O Israel sabe que o Irã é um gigante, gente. É um gigante, eles sabem disso. Cavalcante Maia, abração para você.
Ó, Paulo Henrique, somos só. Pois é, o Paulo, mas a liderança sabe. Sabe. Cabo Rivotrilha ajudou, adorou o Painkiller. É. Não é isso que vai resolver, né, gente? Não é isso. É o seguinte, se vocês pegarem aí. É. Exatamente, eu acho que no longo prazo vai perder de novo. Longo prazo vai perder de novo, né? A China, mas os caras acham que vai dar certo, né? Os caras acham que vai dar certo. É, também acho, Paulo, que não resolve. Olha, gente, eu vou dizer um negócio para você. Para vocês, o que que eu penso? É. Você tem que pensar estrategicamente. A estratégia dessas lideranças aí, ocidentais, era uma estratégia mercantil. Não vai dar certo no longo prazo. Eles usam objetivos políticos para atingir uma estratégia mercantil. A China usa uma estratégia mercantil para atingir objetivos políticos. Isso é mais inteligente. No final das contas, tudo é política, gente. Tudo é política. É, olha aí. Olha o Luiz Carlos. A Netflix, exatamente. Eu estava falando agora há pouco desse Império da Dor aí. Eu estava falando. É fantástico, cara. É avassalador, né? É avassalador. É, não, mas o pessoal de Israel, a liderança de Israel sabe disso, né, gente? O discurso que a liderança vende é uma, a agenda deles de lidar com o Irã é outra. O discurso que a liderança de Israel vende com relação ao Irã é uma coisa. A lida diária deles, a agenda, é outra, cara. Israel sabe que não dá. Eles estão careca de saber que não dá, cara. Careca de saber que não dá para guerrear com o Irã. Estão careca de saber. Porque qualquer general israelense, você sentar um dia para tomar um chope com ele, depois do terceiro chope, ele vai te falar: camarada, não dá. Não dá. Não tem condições. Não tem condições. Eles sabem disso. Estão cansados de saber. É. Não vão, Paulo. Não vai. Eu não acho que Israel vai, nem o Irã vai. É, tem muita mídia, muita coisa. A liderança israelense, se você pesquisar mesmo, os caras não é. Eles sabem disso aí, estão careca de saber desse negócio. É, o Irã fez com o Iraque o que a Rússia está fazendo agora, né? Segurou sozinha, né? O Irã está violando direito das mulheres. Ó, Juan, eu vou te dar isso aqui então. Ó. Você faz o seguinte: você olha aqui, ó, esse caso da família Sackler, eles mataram 500 000 de americanos. Lá tinha homem, mulher, homossexual, velho. Até criança morreu nessa brincadeira de overdose aí. De overdose. Mas é o Irã que é o vilão da história. O americano é bonzinho. Eles matam, inclusive, o próprio povo dele, Juan. O americano mata, inclusive, o próprio povo dele. Mas o Irã que é o vilão da história. O Irã, a Rússia, a China, esses países são os vilões da história. Bom é os Estados Unidos, né? Que, como vocês estão vendo aí, mata o próprio povo de overdose. Por corrupção. Né? Uma empresa que faturou 14 bilhões de dólares. Eles são bonzinhos. É, Sally, a gente tem que fazer as denúncias, né, bem? Vamos ver como é que a gente faz lá. Vocês fiquem tranquilos, tá, gente? O problema é o Irã. Estados Unidos
não arruma problema para ninguém, não. O problema é o Irã. O problema é o Irã. Eles derrubaram um avião aqui no Mato Grosso lá, o piloto fugiu para os Estados Unidos, mas o problema é o Irã. O problema é a Venezuela, o Irã. Essa é a coisa, a chapelada. Chapelada de alumínio. Não tem mais saco, estão. Sinceramente, não tem. A junta falou que vai invadir o Níger, né? Aquele pessoal lá falou que vai invadir. Mas estão aguardando aí, né? A gente está aguardando os caras invadir o Níger. Vamos esperar, vamos sentar aqui, vamos esperar, né? Esse vídeo do Iraque é um dos mais avassaladores que eu vi até hoje, cara. Mas é, por que tá, gente? Esse aqui é o problema, né? Esse aqui é o problema que vocês têm que entender, o Juan, vocês têm que ver o que acontece no mundo, Juan. A gente tenta mostrar para vocês aqui esse vídeo do Iraque. O dia que você assistir esse vídeo do Iraque, cara, é uma coisa de louco. O YouTube proíbe, esse vídeo é proibido para menores. O dia que você assistir, você nunca mais vai ver os Estados Unidos de outro jeito. É o país do genocídio mesmo. O país mais genocida do mundo é os Estados Unidos. Um genocídio no Vietnã, um genocídio na Síria, um genocídio na Líbia, um genocídio no Afeganistão. E aí, uma hora eles fizeram o genocídio no povo deles. Ó, tá aqui, ó. Isso aqui não sou eu que estou falando, é matéria da Forbes. Isso aqui, gente, é matéria da Forbes. Tá? Isso aqui é matéria da Forbes. A Forbes está admitindo que teve um genocídio dentro dos Estados Unidos. 500 mil de pessoas morreram de overdose por causa da corrupção da indústria farmacêutica. O nome do vídeo aí, vocês procuram aí, Iraqi, Iraq Killer Helicopter Army. Vocês vão achar lá. Iraq Murder Wikipedia. É um vídeo foda que tem por aí. Eu já publiquei várias vezes. Se publicar aqui no canal, derruba o canal no ato. Ah, eu não sei aqui qual que é agora, gente. Tem que procurar. Quer ver, ó? Vamos achar junto esse vídeo? Vamos achar junto esse vídeo, então. Vocês querem ver? Vamos ver esse vídeo. Vocês querem ver? Vamos ver esse vídeo aqui. Pera aí. Vamos ver junto esse vídeo aqui. Já que vocês querem ver, vamos ver. O vídeo do Iraque. Mas nós não vamos assistir, tá? Eu só vou procurar ali. Ó. Você vem aqui, ó. Aí você procura. Quer ver? Ó. Iraq Murder. É esse aqui, ó. É esse aqui. Ó. Vamos ver o da Al Jazeera. Tá vendo aí? Vamos ver esse aqui da Al Jazeera. Vamos ver se dá pra ver o da Al Jazeera. Ó, aqui ó, o conteúdo a seguir, ó, o conteúdo a seguir pode ter imagens violentas ou explícitas. Eu não vou abrir, tá? Se eu abrir, cai o meu. Depois vocês procurem, quem quiser procura aí. O dia que você assistir esse vídeo, você vai mudar a tua vida, cara. Você vai falar, porra, não sabia que os Estados Unidos era tudo isso. Tem no filme Quinto Poder, pois é. Mas é, eu falo isso, tá aí, ó, eu não tô mentindo, inventei isso aí agora. É o país que mais tem genocídio no mundo, cara. Que mais fez genocídio no mundo é os Estados Unidos. Não foi a Alemanha nazista, não foi a China, não foi nada disso, foi os Estados Unidos.
Mas o pessoal acha que está tudo bem, então paciência também, né? É. Vocês acham que o Assange está preso até hoje? Por quê, cara? Collateral murder, exatamente. Você vê Iraque collateral murder. Você acha? O senhor aceitaria ser comentarista da CNN? Nem. Falar em comentarista da CNN, gente, amanhã o Jean Agostinho está aqui. Amanhã o Jean Agostinho vai estar aqui. Eu, ele, o Ricardo Cabral e o Rodolfo Laterza. Vai ser uma live foda. Só que vai ser 5 horas da tarde por causa do horário dele em Portugal. Jean Agostinho. Agostinho Costa. Um dos melhores comentaristas do mundo. Do mundo. Comandante. Ô, rapaz, a Havana deve ser bom pra caralho. Havana é aquele clima gostoso, charuto barato, rum. É muito boa. Clima bom, clima do Caribe, povo cubano é bom pra caramba. Sei não, viu? Não dá ideia, não. Hein? Não dá ideia, não, Rudy. Vai ser 17 horas amanhã. Se eu acredito que pode haver uma conferência de interesse de Moscou e Ankara no Níger, pode. Mas tem que aguardar, né, gente? Pode ser uma guerra longa, né? Pode desestabilizar muitos países ali, inclusive. É o que eu falo sempre para vocês, pessoal. É o que eu falo sempre para vocês. A gente sabe como uma guerra começa, você não sabe como termina. Você sabe como uma guerra começa, você não sabe como ela vai terminar. Gustavo Borges está aí, tá lá, tá dormindo agora, agora é hora de dormir. Amanhã, Gustavo, não perde a live do General Agostinho. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Vamos ver agora se sabe. Vai valer a gaivota azul aí, hein? Gaivota azul, Gustavo. Vamos ver quem sabe. Quem é que sabe quem é que está fazendo aniversário hoje? Vamos ver se vocês sabem quem está fazendo aniversário hoje. Vamos ver quem é que sabe. Valendo gaivota azul. Não, eu não sou eu mesmo, nunca falo. Eu não falo, eu não faço autopromoção. Vou ver quem é que sabe aí. Não. Tem duas pessoas aí que estão fazendo aniversário hoje. Não. O Nelsinho tá. O Nelson é um. Nelson do falando geral tá fazendo aniversário hoje. Depois vocês vão lá. Ele fez a live dele. O Nelsinho é um. O Nelsinho é um. O Nelsinho tá fazendo aniversário hoje. Mas tem mais um. Exatamente. Napoleão. Hoje é aniversário do Napoleão, do Nelsinho e do Napoleão Bonaparte, gente. Hoje é aniversário do Nelsinho e do Napoleão Bonaparte. Eu mandei lá os parabéns pro Nelsinho. E hoje é aniversário do Napoleão Bonaparte. E é engraçado que 210 anos atrás, nesse aniversário, ele estava na estrada para Moscou, estava invadindo a Rússia. Nesse aniversário dele. Eu estou na fase Napoleão agora, estou estudando muitas campanhas de Napoleão aí para ilustrar vocês aí. Pois é, Matheus. Não, mas era um general e tanto, viu? Era um general e tanto. Mano, bom, cara, vale a pena estudar ele, cara. Vocês aprendem, vocês têm que estudar história antiga, gente. História contemporânea, as coisas. Eu falo sempre que o que pega é que o pessoal não tem mais formação clássica hoje em dia. Não tem mais formação clássica. O cara que tem formação clássica, ele dá o banho em assuntos militares. O cara que tem formação clássica, mas aquela informação pesada. Ó, vou mostrar um negócio aqui para vocês. Ó, Adam Zamoyski, Moscou 1812.
E esse aqui também, biografia do General Bradley. Biografia do General Bradley. O Bradley foi chefe de Estado-Maior durante a Guerra da Coreia. Vocês têm que estudar, gente. O cara que tem uma formação clássica, conhece as batalhas, conhece Alexandre, conhece... É outra pegada, velho. É outra pegada. Deixa eu ver se eu acho o livro aqui. Ó. Isso aqui do Alexandre é excelente, cara. Da Osprey. É outra pegada, cara. Se você tiver uma formação clássica, tua visão de guerra é muito maior. Você conhece itinerário, conhece as condições meteorológicas, conhece tática, conhece o temperamento das lideranças. Hoje em dia não tem mais, o pessoal só quer saber de internet, Twitter. Pô, eu tenho assim um. Pô, cara, assim, uma ojeriza muito grande por tudo isso. E eu percebo, quando o cara começa a falar, eu sei se ele tem uma formação sólida nessa área, eu sei se ele não tem. Quando não tem, meu amigo, aí ele já pega e fala, porra. Fala. A Osper é fora de série. Ó. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Quer ver outro negócio importante? Vamos ver quem é que sabe aqui. Vai valer outra gaivota azul, hein? Quem é que sabe quem é Gunter Hall? Gunter Hall. Vamos ver quem é que sabe aí. Quem é o Gunter Hall? Quem foi? Vamos ver quem é que sabe. Vamos ver quem é que sabe quem foi Gunter Hall. Não, não, não. Ele é general, não. Exatamente, vale. Mais alemão. Gaivota azul pra você aí. Exatamente. E gaivota azul pra todo mundo que respondeu que foi Napoleão que faz aniversário. O Hall. Esse cara aqui, ó. Quer ver, ó? Quer ver, ó? Vê se tem biografia dele. Viu? Pô, não tô achando aqui, cara. O Hall, depois ele foi general da OTAN também. Não, ele é mais novo. Ele, esse cara aqui, ó. Foi general da OTAN também. O Hall, ele foi o terceiro maior ás alemão da Segunda Guerra Mundial. Era um piloto soberbo, né? E um cara muito bom de tática, de organização, etc. E o Hall, ele falou uma coisa que é uma grande verdade. Ele lutou na frente leste, né? E na frente leste, ele falou da capacidade que o russo tinha de curva de aprendizado. Ele falou, o russo aprende rápido. Ele falou isso daí, na Luftwaffe. O russo aprende rápido. E ele lutou na frente oriental, cara. Participou de uma porrada de batalhas. De uma porrada de batalhas. Por isso que eu falo para vocês. Vocês têm que ter uma formação clássica, pessoal. Tem que ficar perdendo tempo ouvindo maluco falar na internet, não. Vai estudar, meu camarada. Vai porrar. Como a gente diz na Marinha, vai porrar, cara, vai estudar. Tem que porrar, meu amigo, tem que porrar, tem que estudar. É, eu fiquei sabendo do desaparecimento do Gonzalo Lira. Americano é foda, né? Ô, Enzo, comandante, manda um abraço pro meu amigo Felipe. Eu mando, eu não tenho nada contra chapéu de alumínio. Se eles não perturbarem aqui na live, eu não tô nem aí. Quando o chapéu de alumínio não perturba, tá tudo bem. Cada um da sua, cara. Ele cuida da vida dele, eu cuido da minha. Manda um abração pra ele. Não tem nada contra. Só eu fico puto quando o pessoal vem piruar aqui.
É, exatamente. O Il-2 foi uma aeronave excelente. O Ilyushin-2 foi uma aeronave excelente. Mas esses caras, esses caras aí, o Hall, o Rudel, esses caras que lutaram na frente russa, sabia que o russo não era brincadeira, não, velho. Você quer ver um general que tinha uma puta experiência lidar com o russo? É o Model. O Model, o Guderian, Manstein. Ó, Nelsinho. Nelsinho, o povo lembrou de você aqui, Nelsinho. Tava falando teu aniversário. Feliz aniversário, Nelsinho faz aniversário no dia do Napoleão. Cuidado com esse homem aí. Cuidado com esse homem aí. Cuidado com esse Nelsinho. Faz aniversário no dia do Napoleão, malandro. Malandro de Nelsinho. Não sei se a Ucrânia vai ceder o território, eu não sei. É, estudo tudo, Marcelo. Eu procuro olhar tudo para entender a mentalidade dos comandantes, né? E a mecânica das batalhas. E eu respeito muito quem tem formação clássica, cara. Quando eu olho, eu vejo que o cara sabe fazer essas ligações, aí eu respeito. Agora, esses caras que vêm um comparativo de brigar, por favor, né, cara? Aí não dá, né? Aí não dá. Aí não dá. Ah, o Hartmann também. O Hartmann foi o ás dos ases, né? Mas quer ver um negócio, Galvão? Vou te dar uma dica. Tem um livro chamado Piloto de Stuka. É velho pra caramba esse livro. Tem uns 50 anos. É do Hans Ulrich Ruder. Ele perdeu as duas pernas na Segunda Guerra Mundial. Ele foi o maior ás de Stuka da história. Ele voou 2.500 missões. Cara, é foda. O livro dele é muito legal. Muito legal. Muito bacana mesmo o livro dele. Muito legal. Onde está Stoltenberg? Boa pergunta. Ah, eu não sei. Mas vamos ver os scores dele. Vamos ver os scores. Vamos ver o score dele. Ó. Ó. Se a gente acha aqui. Ó, vamos olhar os scores dele aí. Pessoal dando parabéns ao Nelsinho. Nelsinho é gente boa pra caralho. Nelsinho é muito sangue bom. Gosto dele pra caralho. Ele sabe disso. Olha aqui, ó. Ó, olha aqui, ó. Vamos ver. Olha aqui, ó. Ó, pra você ver que eu não sou mentiroso, hein? Fala, é aquele comandante Robson, maior garganta. Não sou mentiroso. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. 2.530 missões de combate, 2 mil alvos destruídos, 800 veículos, 519 tanques, 150 peças de artilharia, 70 barcaças de desembarque, 9 aeronaves, 4 trens blindados, muitas pontes, um destroyer, dois cruzadores e o encouraçado soviético Marat. Aqui ele. Aqui ele. Ó, vou repetir. 2.500 missões de combate, 2 mil alvos destruídos, 800 veículos, 519 tanques, 150 pés de artilharia, 70 barcaças de desembarque, 9 aeronaves, 4 trens blindados, muitas pontes, um contra-torpedeiro, dois cruzadores e o encouraçado Marat. Foi ele que afundou o Marat. Saiu vivo, mas ele saiu sem as duas pernas. Há quem diga que quem ajudou a proteger o Mengele foi ele. Ele teve aqui na América do Sul várias vezes. Há quem diga que ele que ajudou o Mengele.
É, a história dele é. Não, esse é o Top Gun real mesmo. Esse é o Top Gun. Esse cara é foda, cara. Esse cara é foda. Esse cara era do. E ele só voou na frente oriental, cara. Foi abatido um monte de vez. Os russos derrubavam ele, ele voltava. É legal pra caramba a história dele. É legal pra caramba. Os russos derrubavam ele voltava. É coisa de louco. Coisa de louco. Ah, o Gunter Hall também. Mas o Hall. É que tá, gente. Vocês têm que entender o seguinte. Cada militar tem uma habilidade. O Rudel era combatente mesmo. Ele chama de Rudel Tatik, né? É, Rudel Tatik não, é de submarino. Esquece, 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 esquece. Olha o Nelsinho aí. Nelsinho, tu roubou o dia do Napoleão hoje, hein, Nelsinho? Seu bandido. Roubou o dia do Napoleão. Submissão aos alemães. Vocês também são foda. Bom, vamos lá agora, gente. O pessoal do História Militar em Debate, o. Pera aí, deixa eu ver. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo chegar lá. Ó, a turma do História Militar em Debate tá fazendo uma live agora. Vamos dar um pulinho lá e cumprimentar o Lineker, a turma toda aqui, ó. Tá? Deixa eu dar um abraço neles lá. Ó, quer ver, ó? Aqui, ó. Ó, vou dar o like aqui, tá? Vou dar uns superchats aí, vou safar o pessoal aqui. Deixa eu ver aqui. Ó, mandei um abraço, tá? Vamos dar uma força lá, pessoal. Pronto. Ó, vamos dar. Deixa eu colocar. Aí tá fazendo uma live sobre o Níger agora. Vamos lá, pessoal. Vamos todo mundo dar uma força. Todo mundo dá uma força lá no site do História Militar, do vídeo do História Militar Debate. Vamos todo mundo dar uma força lá, ó. Já cheguei aqui dando like, tá? Vamos todo mundo lá. Ó, eles estão falando. O Lineker conhece pra caramba. Ele já teve aqui no Arte da Guerra falando do Irã. Olha lá, turma do Arte da Guerra chegando. Vamos lá, todo mundo. Vamos dar. Ó, é bacana ver, cara, o pessoal chegar lá. Vocês estão vendo? Ó, a turma já chegando, dando aquele abraço. Deixa eu colocar aqui para vocês, tá? Pessoal, eu vou encerrar a minha live, tá? Amanhã tem mais aí. Hoje eu ainda faço um vídeo. Hoje deve sair mais um vídeo da Ucrânia. Hoje deve sair mais um vídeo da Ucrânia. Mas vamos lá dar uma força agora no História Militar em Debate. E a gente volta ainda hoje, sempre com responsabilidade, compromisso e fé no Brasil, pessoal. Até mais.